Fala galera, vocês estão no Gameplay RJ, quem fala com vocês é o David Jones. Galera, a Samsung anunciou oficialmente o Galaxy S9. Tem um vídeo, eu vou deixar o vídeo na descrição, ele completo aí pra você ver tudo, né, sobre isso. O vídeo vai estar no nosso site também, gameplayrj.com.br. E vamos então falar sobre o Galaxy S9. Bom galera, o Galaxy S9 é o novo Galaxy da Samsung, o top de linha deles, né? Ele tem diversas melhorias e mudanças em relação ao Galaxy anterior, né, que era o S8. A revelação foi feita no Mobile World Congress 2018, que aconteceu em Barcelona, na Espanha. Ele já tinha avisado que isso ia acontecer, a gente já sabia. Nós temos aí, ó, as imagens dele tá cair como o novo Galaxy S9 é. As cores dessa vez serão preto, cinza, azul e agora o ultravioleta, que eu achei assim. Eu, né, não pegaria ultravioleta, mas é muito bonita a cor para quem gosta. Você vê que todos eles são Edge, né? Tem a curveta ali do lado. E é um celular muito bonito, claro. Não é tela total, eles não seguiram o que a Apple fez com o iPhone X, né? Isso aí não tem muito problema, o celular tem um tamanho bem razoável. E um dos destaques desse celular é a sua câmera. Lógico, né? Todos os celulares top de linha querem cada vez trazer uma câmera melhor. E a câmera é redesenhada com uma nova lente de abertura dupla e uma câmera inovadora em baixa luminosidade, recurso de vídeo, super slow motions e emojis personalizados de realidade aumentada. Tem várias paradas de realidade aumentada no Galaxy S9. Aqui, os usuários podem criar figuras que se pareçam e ajam como eles. Tipo a Animoji, né? Que a Apple lançou com o iPhone X também, que é uma bobeirinha, vou te falar a verdade. Uma coisa muito legal é a tradução simultânea. Falou que você aponta a câmera para algum texto estrangeiro, ela traduz ali na hora. Isso é legal. Aqui, no design tá aqui, ó. O novo smartphone apresenta alto-falantes estéreo desenvolvidos pela AKG Sound Surround Dolby Atmos, que oferece efeito de som em 360 graus com nitidez e qualidade. Display infinito, apresentado pela primeira vez no Galaxy S8, se mantém na nova versão com contraste adaptável para que os usuários possam usar o conforto mesmo sobre luz direta. O Galaxy S9 ainda tem certificação IP68, garantia de resistência à água e poeira. Resistência à água e poeira não quer dizer que você pode pegar e afundar no vaso sanitário. Não, é resistência à água, que molha, mas não, né? Mas eu acho que se você afogar o bicho, não deve ser uma boa ideia. Eles vão suportar memória expansiva de até 400 GB, ou seja, você pode botar cartão de memória aqui e vai expandir até 400 GB, que é muita coisa. E temos a ficha técnica aqui que eu vou falar pra vocês, ó. A tela do S9 é 5.8 polegadas e o S9 Plus é 6.2 polegadas. Quad HD Plus 2960x1440. Câmera principal 12 megapixels, a câmera de trás e a câmera da frente 8 megapixels. Processador é o Qualcomm Snapdragon 845. A memória, ele tem 4 GB de RAM e 64 GB, pode ser 64, 128 ou 256 de HD. Esse é o normal, o Plus tem 6 GB de memória e a mesma expansão. Obviamente, vem com o Android e é aí a nova potência da Samsung. Bom, galera, celular é muito legal e tal, mas assim, eu sinto falta, né, tipo, desses celulares novos. Tipo, eu tenho um iPhone X, né, eu tinha o 6, eu troquei o 6 pro X. E agora tem um Galaxy S9 e tal. O que que eles vão... Porque a gente vê o que acontece. Todo ano eles atualizam o celular. Mas atualizam, tipo, eles ficam mais potentes, mais bolados, não sei o quê. Quando é que vai vir o celular deles e falar assim, não, nossa bateria dura uma semana sem carregar. Era isso que eu queria ver em celulares novos, sinceramente. Esse é o sonho. Porque tá na hora de inovar de verdade. E realmente, um avanço da tecnologia seria essa. A coisa que eu mais queria era isso. Desse super smart. Não, a bateria dura uma semana sem carregar. Era isso aí que eu queria. Vamos ver o que vão trazer, porque, tipo, que nem o iPhone X e o iPhone o S9, eles não trazem grandes melhorias contra seus antecessores, assim, em relação a que realmente coisa inovar. Lógico, câmera melhor, processador melhor, mais memória e tal, tudo bem. E é ótimo isso. Mas eu não sou uma pessoa que troca de celular todo ano. Como eu falei, eu tinha um iPhone 6 antes de trocar pro X. Foram, acho que, quase 4 anos eu com o meu iPhone 6. Então, eu realmente espero bastante até trocar. Eu só vou trocar o meu iPhone X quando ele não estiver funcionando mais direito. Mas vocês, o que acharam aí do novo Galaxy S9? Comenta aqui embaixo, tá bom? Galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever. Vídeos novos todos os dias, vários horários. Clica no gostei, comenta. Até a próxima com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu!